Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, conforme a hora que cada um tiver uns minutos para refletir neste dia. No dia 3 de agosto do ano da graça 2021. Fazemos esta pequena reflexão a partir da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho da união de vontades, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Nós hoje celebramos Santa Lídia de Filipos, a primeira europeia, primeira mulher, a primeira pessoa europeia a se encontrar com Jesus Cristo. Deus bondoso, inclinai o vosso ouvido, por piedade, acolhei a nossa prece. Escutai a oração dos vossos servos, com um Pai que dos seus filhos não se esquece. Para vós, volvei sereno a vossa face, pois a vós nos confiamos sem reserva. Conservai as nossas lâmpadas acesas, afastai do coração todas as trevas. Compassivo, absolvei os nossos crimes. Libertai-nos e as algemas nos quebrai. Os que jazem abatidos sobre a terra, com a vossa mão direita levantai. Glória a Deus, fonte e raiz de todo o ser. Glória a vós, do Pai nascido, sumo bem. Sempre unidos pelo amor do mesmo Espírito, Deus que reina pelos séculos. Amém. A história de Santa Lídia, padroeira dos tintureiros e comerciantes, a primeira mulher a se fazer cristã na Europa e uma das primeiras aclamadas santas e veneradas desde o início do cristianismo, filha espiritual de São Paulo e seus companheiros Lucas, Timóteo e Silas. Origens. O que se sabe sobre Santa Lídia está escrito no livro dos Actos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 14 a 40. Pela descrição de São Lucas, que a conheceu pessoalmente, Lídia era uma mulher rica, influente e líder e empreendedora. Era uma comerciante de púrpura, nascida em Tiatira, Grécia, e estabelecida em Filipos.
colónia romana também na Grécia, o comércio da púrpura era dos mais caros e promissores da época. As roupas na cor de púrpura eram usadas somente por reis, rainhas e pessoas de nobreza. A cor púrpura era tirada de um molusco nativo do mar Mediterrâneo, abundante na região da Fenícia, chamada Murici. Conversão e liderança de uma mulher. Santa Lídia tinha algumas características incomuns para a época. Era empresária, dona do próprio comércio e chefe de família. O que lemos nos Atos dos Apóstolos 14 e 15, o versículo 15 diz que depois de ouvir São Paulo falar sobre Jesus Cristo, ela quis ser batizada juntamente e levou junto toda a sua família. Este facto mostra a liderança que ela tinha sobre os seus. Facto notável numa sociedade tão machista quanto a que ela vivia. E, pelo que lemos nos Atos dos Apóstolos, a influência e a posição social de Santa Lídia ajudaram decisivamente a São Paulo e seus companheiros na missão de Filipos. Santa Lídia buscava a verdade. O texto de São Lucas diz que Santa Lídia era prosélita, isto é, ela era de origem pagã, não judaica, e que se tinha convertido ao judaísmo. O facto mostra que Santa Luzia já vinha de uma caminhada de busca da verdade. Abandonou as crenças politeístas gregas e abraçou com um monoteísmo pregado no judaísmo. Primeira igreja da Europa. São Paulo e os seus companheiros pensavam em ficar em Filipos apenas alguns dias e partir em missão. Porém, Santa Lídia insistiu: se vocês me considerarem fiel ao Senhor, permaneçam em minha casa. E os forçou a aceitar. Atos 16:15. Então os apóstolos mudaram de seus planos e ficaram em Filipos. São Paulo sofreu várias perseguições. Ele e seus companheiros foram presos e soltos milagrosamente por um terremoto. Depois disso, voltaram para a casa de Santa Lídia, onde confortaram os seus irmãos na fé, vários que tinham ouvido Paulo e se fizeram batizar, formando a comunidade cristã de Filipos, para a qual mais tarde São Paulo escreveu a sua carta aos Filipenses. A casa de Santa Lídia transformou-se na primeira igreja da Europa, como vemos nos Atos, capítulo 15, versículo 14. Santa Lídia influenciou não apenas a sua família, como também outras mulheres e pessoas de todos os tipos com quem lidava no seu comércio de púrpura. Por isso, ela também foi missionária, mostrando através do seu testemunho a verdade sobre Jesus Cristo. Ela é uma das grandes responsáveis pela sustentação da comunidade cristã de Filipos. Santa Lídia e São Paulo tiveram um profundo laço de amizade, admirado por todos. Santa Lídia, rogai por nós. Diz nos Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 13 a 40. Diz São Lucas: no sábado saímos da cidade e fomos para a beira do rio.
onde esperávamos encontrar um lugar de oração, sentámo-nos e começámos a conversar com as mulheres que haviam se reunido ali. No versículo 14, uma das que ouviam era uma mulher temente a Deus chamada Lídia. Vendedora de tecido de púrpura da cidade de Tiatira, o Senhor abriu o seu coração para atender a mensagem de Paulo. No versículo 15, tendo sido batizada, bem como os da sua casa, ela nos convidou dizendo: se os senhores me consideram uma crente no Senhor, venham ficar em minha casa. E nos convenceu. Certo dia, indo nós para o lugar de oração, encontramos uma escrava que tinha um espírito pelo qual predizia o futuro. Ela ganhava muito dinheiro para os seus senhores nas adivinhações. No versículo 17, essa moça seguia Paulo e a nós gritando: estes homens são servos de Deus Altíssimo e anunciam o caminho da salvação. No versículo 18, ela continuou fazendo isso por muitos dias. Finalmente Paulo ficou indignado, voltou-se e disse ao Espírito: em nome de Jesus Cristo eu ordeno que saia dela. No mesmo instante o Espírito a deixou. No versículo 19, percebendo que a sua esperança de lucro tinha se acabado, os donos da escrava agarraram Paulo e Silas e os arrastaram para a praça principal diante das autoridades. Levando-os aos magistrados, disseram: estes homens são judeus e estão perturbando a nossa cidade, propagando costumes que a nós romanos não é permitido aceitar nem praticar. A multidão ajuntou-se contra Paulo e Silas, e os magistrados ordenaram que se lhes tirassem as roupas e fossem açoitados. Depois de terem severamente açoitados, foram lançados na prisão. O carcereiro recebeu instrução para vigiá-los com cuidado. Tendo recebido tais ordens, ele os lançou no cárcere interior e lhes prendeu os pés a um tronco. No versículo 25, por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam orando e cantando hinos a Deus. Os outros presos ouviam. De repente houve um terremoto tão violento que os alicerces da prisão foram abalados. Imediatamente todas as portas se abriram e as correntes de todos soltaram. Versículo 27. O carcereiro acordou e, vendo abertas as portas da prisão, desembainhou sua espada para se matar, porque pensava que os presos tivessem fugido. Mas Paulo gritou: não faça isso, estamos todos aqui. O carcereiro pediu luz e, entrando, correu e trêmulo, perguntou, prostrou-se diante de Paulo e Silas. Então levou-os para fora e perguntou: senhores, que devo fazer para ser salvo? Eles responderam: creia no Senhor Jesus e serão salvos você e a sua casa. E pregaram a palavra de Deus a ele e a todos da sua casa. Naquela mesma hora da noite, o carcereiro lavou as feridas deles, e em seguida ele e todos os seus foram batizados. No versículo 34, então os levou para a sua casa, serviu-lhes uma refeição e com todos da sua casa. Alegrou-se muito por haver crido em Deus. Quando amanheceu, os magistrados mandaram os soldados ao carcereiro com esta ordem: solte estes homens. O carcereiro disse a Paulo:
Os magistrados deram ordens para que você e Silas fossem libertados. Agora podem sair, vão em paz. Mas Paulo disse aos soldados: sendo nós cidadãos romanos, eles nos açoitaram publicamente, sem processo formal, e nos lançaram na prisão. E agora querem livrar-se de nós secretamente? Não, venham eles mesmos e nos libertem. Os soldados relataram isso aos magistrados, os quais, ouvindo que Paulo e Silas eram romanos, ficaram atemorizados. Vieram para se desculpar diante deles e, conduzindo-os para fora da prisão, pediram-lhes que saíssem da cidade. Depois de saírem da prisão, Paulo e Silas foram à casa de Lídia, onde se encontraram com os irmãos e os encorajaram, e então partiram. Demos graças a Deus pela ação desta primeira europeia a conhecer Jesus Cristo através da pregação de São Paulo. As ruínas da cidade de Filipos . O que resta da cidade por onde passaram os pés de Paulo, Silas, e onde viveu a primeira mulher da Europa a conhecer Jesus Cristo. O mapa a indicar onde é Filipe, junto de Macedónia, Salónica, na Grécia. As ruínas da cidade de Filipos. A primeira viagem de São Paulo. A segunda viagem de São Paulo, onde São Paulo já conheceu Filipos, saindo de Jerusalém, onde estão as comunidades que São Paulo fundou e para onde escreveu cartas. Antioquia da Pisídia, Troa de Filipos, Corinto, Atenas, Éfeso. Demos graças a Deus pelas ações e pelas viagens deste homem, São Paulo. A terceira viagem de São Paulo. Um nicho onde certamente se encontrava um santo e que os cristãos perseguidos colocaram na rocha. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração a Santa Lídia. A Companhia dos Apóstolos fez de Santa Lídia instrumento para a conversão de muitos ao cristianismo. Que levemos esse exemplo para a nossa vida. Amada Santa Lídia, vós que foste convertida ao cristianismo por um dos apóstolos de Jesus, abrigando-os em vossa casa, e assim fizeste com toda a vossa família conhecesse a conversão, olhai por todos aqueles que não sabem aproveitar os seus talentos para o bem das pessoas e dai-lhes a graça da conversão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A todos, um santo dia.